Um dia você só terá 24 horas de vida. Já parou para pensar nisso? Quando a gente começa a filosofar um pouco mais da vida, a gente entende que o que mais importa na nossa vida é o nosso tempo, é a nossa saúde, é realmente saber quanto tempo mais a gente vai estar aqui, né? Eu vi um filme esses dias que é... Como que é o nome do filme? Porra, como que é o nome do filme, mano? Fiz todo um trabalho mental pra fazer esse vídeo aqui, esqueci o nome do filme. Como que é o nome do filme? O Preço da Manhã. Eu vi esse filme chamado O Preço da Manhã esses dias e isso ficou internalizado assim na minha mente, porque que o filme falava, né? Basicamente, o tempo era o teu dinheiro, então qualquer transação que você fazia na tua vida era baseado em tempo. Então, se você queria comprar uma xícara de café, custava 2 minutos do teu tempo ali. Então, cada um tinha um relógio aqui, onde marcava quanto tempo de vida as pessoas tinham, né? Tinha pessoas que eram mais pobres, que tinham 10 horas, um dia de vida, e tinham as pessoas que eram muito ricas, que tinham 1 milhão de horas ali, né? Então, se equivale ao dinheiro, né? Porque nesse filme o tempo, de fato, era a moeda de troca, né? E aí a gente começa a pensar que, cara, por que a gente faz tudo que nós fazemos, né? Sendo que a gente não tem noção de quanto tempo mais nós temos aqui. E se houvesse a possibilidade de trocar todo o dinheiro que você tem na tua vida agora por, sei lá, 6 meses a mais de vida, com certeza todos nós faríamos isso, né? E aí a gente começa a pensar e filosofar por que a gente faz o que a gente faz e por que a gente gasta tanto tempo do nosso dia com trabalho, né? Com algo que é para ganhar mais dinheiro, em tese, sendo que a gente pode estar jogando fora o nosso tempo, se você for olhar por essa ótica, né? Isso era uma coisa que eu pensava desde sempre, desde lá da escola, desde o ensino médio, quando era me ensinado que eu deveria estudar para fazer um concurso público e tudo mais. E aí eu ficava pensando, caraca, eu vou passar o resto da minha vida sentado numa sala fazendo a mesma coisa, para quando eu tiver com 60 anos eu aposentar e só aí então eu vou poder aproveitar a minha vida. E trazendo um paralelo para as coisas que eu faço hoje em dia, eu lembro que quando eu era adolescente eu sempre buscava coisas que pudesse me dar dinheiro, porque sem dinheiro a gente tem que viver a realidade, né? A gente tem que saber que no mundo de hoje, sem dinheiro, você não consegue fazer absolutamente nada. É extremamente necessário. Só que eu queria também alguma coisa que me desse tempo. Tempo e dinheiro. Será que era algo impossível de conseguir? E isso era algo que, de fato, foi me ensinado lá na adolescência, que era impossível. Você precisa, todo santo dia, acordar às 5 da manhã, pegar um ônibus, ir pro teu trabalho, voltar, chegar em casa às 7 da noite e aí fazer alguma coisa que você gosta por um período muito pequeno de tempo e amanhã repetir. E eu lembro que aquilo me trazia muita ansiedade. Eu ficava pensando, meu Deus, será que é isso mesmo que eu vou ter que fazer pro resto da minha vida? E foi quando eu fui lá para os Estados Unidos, né, trabalhar de pintor. Eu sei que eu já repeti essa história umas 1000 vezes, mas para quem tá vendo esse vídeo a primeira vez, deixar essa foto aqui sempre é bom, né? Porque tem gente que porque tem gente nova assistindo o canal. Então eu fui lá para os Estados Unidos trabalhar, isso em 2017, e lá esse sentimento só intensificou. Eu trabalhava lá muito, né? Trabalhava umas 10 horas por dia. E eu ficava pensando, meu Deus, será que essa vai ser a minha vida para sempre? Não tem como eu conseguir tempo e dinheiro. Não tem como unir as duas coisas. Não é possível. E essa inquietação foi a chave principal para eu mudar de vida. E vocês lembram no episódio anterior que eu tava falando do Mark, que foi aquele cara que eu conheci lá nos Estados Unidos, onde ele me falou, né, do conceito do empreendedorismo, de você empreender com algo que te dá escala, margem e recorrência. E foi isso que me deu a primeira luz no fim do túnel, né? Eu vi que ao empreender eu poderia talvez ter tempo e dinheiro, né? Talvez. Só que isso foi contrariado quando eu abri minha loja no shopping, cara. Eu tive uma marca de roupas chamada Koala e a gente teve loja no shopping. E, obviamente, nós tínhamos funcionários ali, né, para abrir, para fechar a loja, só que eu, como dono, eu tinha que ficar de olho. Não tem como você simplesmente largar as coisas. Obviamente, pelo nosso tamanho, né? Se eu fosse uma empresa gigantesca, teriam gerentes, enfim, que cuidariam ali. Só que eu era uma empresa pequena, né? Relativamente pequena, comparado a grandes franquias. E eu tinha que, pô, domingo, 11 da noite, às vezes tinha que estar no shopping. E eu não vejo isso como um problema, porque quando você empreende, você... é subentendido que você tem que trabalhar muito, tá? É subentendido, você precisa trabalhar mais do que a média das pessoas para você ter algum tipo de resultado. Porém, eu tenho uma certa dificuldade em trabalhar em algo que eu não estou acreditando mais, em algo que talvez eu já não veja tanto futuro igual eu estou vendo em outras coisas, né? E foi isso que aconteceu lá na loja de roupa. Eu estava vendo que o meu esforço era muito grande e o resultado não necessariamente ia junto com aquele esforço, né? Foi quando eu conheci esse mundo maravilhoso, entre algumas aspas, da internet. Aqui eu acredito, eu posso dizer com bastante propriedade, que é o único negócio no mundo que te dá um pouco mais, é um pouco mais democrático, no sentido de esforço é igual a resultados muito mais expressivos, sabe? Aqui você realmente vai se dar muito mal, você vai errar muito, vai perder dinheiro e tal. Só que quando você acerta, você desbloqueia. Sabe quando você joga algum jogo que tá bloqueado ali, e depois que você desbloqueia alguma fase, você tem acesso a coisas que você nunca imaginou? Então, aqui é igual. Você começa a desbloquear coisas que quando você tava lá no nível 1, você fala, nossa, isso existe? É possível isso? Então... eu lembro que uma vez que eu fiz um lançamento, né, de um produto, não era nem curso, não. A gente faturou 125 mil reais em um dia. Foram 24 horas esse faturamento. Pra mim, naquela época, era algo absurdo. Até hoje, né? Pelo amor de Deus, 125 mil reais em um dia. Óbvio que não, isso não é tudo de lucro, tá, pessoal? A gente foi um faturamento, né? E só que eu olhava aquilo e falava, caraca, como que isso é possível? Às vezes os meus pais, os meus amigos e tal, trabalham no convencional e vivem, pô, um mês inteiro para ganhar uma microfração disso, né? E eu não tô aqui, tá, pra ficar vendendo sonhos baratos, não. Eu só quero te dizer que quando você entende esse poder da escala, é algo muito louco para você, né, desbloquear na tua vida. E foi por isso que, inclusive, eu estou investindo muito tempo e dinheiro na Ombrelone. Porque aí é um nível a mais. É algo na internet e é algo de tecnologia. Ou seja, para uma pessoa vender dentro da Ombrelone, vai me dar um esforço. Só que para 20 mil pessoas venderem na Ombrelone, o esforço é relativamente igual, é muito escalável, né? E aí eu matei a charada. Um dia, de fato, eu vou ter só mais 24 horas de vida. Só que até lá... eu vou fazer coisas que me dão tempo e dinheiro para que eu consiga aproveitar o máximo que dá dessa jornada que a gente está vivendo, né? Eu não sei se você acredita em Deus, qual que é a tua espiritualidade, mas eu acredito muito. Eu acho que essa vida aqui é algo momentâneo que a gente está passando e que existem coisas melhores por aí, né? Por vir e tal. Eu acredito muito no céu e coisas que Deus tem preparado para gente. E só que a gente tem que viver aqui na Terra, enquanto, como se não fosse existir outras coisas, né? Óbvio, no sentido de aproveitar e de trabalhar e de fazer as nossas coisas acontecerem, né? Porque, cara, é muito legal olhar aqui no meu computador, no Figma e tudo mais, e ver as telas da Ombrelone sendo construídas, verem as coisas saindo do zero e se tornarem realidade, sabe? E isso é o papel do trabalho na nossa vida, né? Ele faz com que a gente se sinta vivo. Ele faz com que o tempo que a gente tem seja suprido por algo útil. Então, quando eu falei lá no início do vídeo, ah, eu tô perdendo meu tempo com o trabalho. Não, você tá ganhando o seu tempo. Você tá utilizando o seu tempo para melhorar o teu redor. Melhorar a vida das pessoas que estão perto de você, melhorar a vida de pessoas que você nem conhece. Porque esse é o papel do empreendedorismo, é resolver problemas e tudo mais. Então, quando eu entendi isso, eu vi que eu tinha um propósito muito maior do que simplesmente ganhar dinheiro. E eu não quero pagar de hipócrita aqui não, falando que ah, dinheiro não é importante. Gente, se a Ombrelone, se eu não visse uma forma de ganhar dinheiro com ela, eu nem estaria fazendo. E se você está criando um negócio aí que você não está visando lucro, ou você é uma ONG que está fazendo algum projeto sem fins lucrativos, inclusive isso é uma coisa que eu quero fazer no futuro, né? Uma ONG da Ombrelone para devolver para a sociedade, assim, uma coisa que eu acho legal. Ou você está no caminho errado, né? Se você tem uma empresa e teu objetivo não é ser um negócio sem fins lucrativos, você precisa rever teus conceitos, ou você precisa abandonar esse negócio, né? Ou criar outro de outra forma, porque se não dá lucro, se não dá resultado ali, e aí, o que você vai fazer? Você está fazendo um caminho errado. E aí, tudo aquilo que eu falei no início do vídeo, eu consegui entender qual que era o meu objetivo, né? Eu vi que ao empreender, aquele tempo que eu estava gastando não era necessariamente o tempo gasto, era o necessário para eu viver. A gente precisa disso para viver, a gente precisa ter um projeto que faz com que a gente queira acordar no outro dia, senão a vida perde total sentido, né? Senão a gente fica avulso aqui, não constrói nada demais, não tem graça, né? Não é algo que te faz querer sair ali daquela tua rotina totalmente improdutiva. Então, um dia você só terá mais 24 horas. Pode ser amanhã, pode ser daqui a 80 anos. O fato é, o que que você fez até esse dia chegar? Independentemente de tudo, eu quero que quando esse dia chegar, eu possa sentir orgulho do que eu fiz, sei lá, do que eu construí, do que eu me tornei para a sociedade, sabe? O que não porque para envolver o meu ego, para tipo, ele vai ficar marcado para sempre, não. É só porque, cara, quando você começa, eu gosto muito de ver os vídeos do Sergião Uau, e aí quando você começa a entender a grandiosidade do mundo, inclusive por conta disso que a gente colocou isso aqui na Ombrelone, olha só. Tá vendo que é tipo um universozinho ali, ó, as estrelinhas se movendo e tal. Por que que a gente colocou isso? É proposital, né? Pra mostrar que a Ombrelone é gigantesca, que tá no universo, enfim, coisas, detalhezinhos, né? Mas quando a gente entende que a gente é tão pequenininho dentro desse universo gigantesco, cara, a gente é meio que obrigação nossa fazer alguma coisa, tipo, viver, sabe? Sei lá, jogar um tênis. Ah, entendeu? Porra. Que papo de maluco, né? Mas você tá vendo esse vídeo até agora é que você é maluco igual eu, né? Então a gente consegue ter uma mesma visão ali do que a gente pensa. Então eu sempre ficava com isso na cabeça, né? Desde criança, quando falavam, você tem que entrar nessa caixinha aqui e essa vai ser a tua vida. Eu falava, não, essa não vai ser a minha vida. Essa, a vida que eu vou ter vai ser a vida que eu escolher, né? Então, acredito que essa é uma mensagem diferente dos vídeos que eu tenho trazido aqui. Mas eu acho que é importante você ouvir também, você internalizar isso que eu tenho pra falar, né? Porque eu já fui, às vezes, esse cara que tava desacreditado de tudo e, é isso e acabou. Mas quando você tem um propósito, acho que a vida é mais legal. Um dia você vai ter só 24 horas. O que você vai fazer até lá?